Bem-vindo a mais um Planos em Prática, que é a série de exercícios de escrita criativa aqui do canal, onde eu tomo como base um estímulo e a partir dali eu construo uma história e vou fazendo comentários enquanto isso. Depois da semana passada, que foi um exercício onde eu trabalhei a história de uma idosa e de uma criança, foi uma abordagem bem pessoal das duas, bem psicológica e até singela, um andamento bem singelo da história, apesar de no final ter um toque de sobrenatural, de magia. Dessa vez eu vou fazer alguma coisa na linha do suspense, do terror ou do horror. Eu não sei ainda qual a intensidade disso, vai depender do andamento da história. Então, sem demora, vamos começar o trabalho. Então, aqui a gente tem a imagem que vai inspirar a gente para a história. Na verdade, é uma imagem feita pelo designer Fábio Oliveira em cima da arte original de um álbum da banda Demons and Wizards, que é uma banda formada pelo vocalista do Blind Guardian e o guitarrista do Iced Earth. Eles fizeram esse álbum, acho que na virada dos anos 2000 lá. E nesse álbum tem uma música chamada Fiddler on the Green, que conta a história que está ali retratada nessa imagem. Na capa do álbum tem alusões a outras músicas, né? Mas a releitura do Fábio Oliveira ela é específica sobre a Fiddler on the Green. E é um conto abstrato, meio poético, falando sobre o rapto de uma criança, né, anos antes. E aí essa figura da morte, essa personificação da morte, esse monstro, né, volta depois de algum tempo para buscar a criança que restou. Mas a história não conta exatamente como aconteceu, né, como a criança morreu, como ela foi levada e tudo mais. Então é um conto bem abstrato. Então eu vou usar essa imagem e também a música como inspiração para a história que eu vou fazer hoje. E eu vou, lógico, modificar bastante coisa. Por exemplo, não quero trabalhar com crianças, eu quero que sejam adultos. É uma história na linha do suspense, como eu tinha falado, mas trabalhando com personagens adultos. Então vamos fazer aí o sorteio das regras e dos princípios que vão orientar a premissa para a gente começar a escrever a história. Então, como todos os outros exercícios, a gente tem ali algumas indicações, seis indicações, e as que foram usadas na história anterior do Uras eu já tirei e acrescentei outras de uma lista maior que eu tenho. E essas indicações eu vou sortear três delas para poder compor a premissa da história. Então vamos lá. Dois personagens não estão se falando. Certo, eu vou frisar eles aqui no quadrinho. Próximo. Um. O protagonista tem um amigo imaginário. Beleza. E 4, negócio de família. Beleza. Então, com base nessas três indicações aí, eu vou tentar fazer um brainstorm para poder chegar numa premissa e essa premissa vai orientar o restante da história. Então, pensei um pouquinho aqui e na questão do protagonista ter um amigo imaginário, isso é muito propício para histórias de terror e horror, né? Então eu pensei em duas hipóteses, um remanescente da infância, né, que esse é clássico, o amigo imaginário da infância que volta, ou a personificação de algum sentimento. Como eu vou trabalhar com adultos, eu acho essa hipótese mais interessante. Até porque a próxima indicação é que dois personagens não estão se falando. Então, eles podem ter brigado, né, e essa briga pode ter gerado algum tipo de mágoa, e depois a gente vai ver isso melhor. E essa mágoa pode crescer na forma de um personagem imaginário ali, de um dos dois, né? E por ser uma história dessa natureza, pode ficar na dúvida se é imaginário realmente ou não, né? E aí eu tive três hipóteses ali: casal, pai, filho e amigos. Então eu vou ficar ali com o casal e vou tentar explorar essa questão da briga, né? De repente o casal teve uma briga séria. E como fruto dessa mágoa, né, que cresceu entre eles, surgiu esse personagem ali imaginário ou não, que um dos dois vai visualizar e que vai servir como o antagonista, né, como a força opositora da história. É interessante um casal brigado ou passando por algum tipo de dificuldade, porque muitas histórias de suspense e terror lidam com personagens quebrados, passando por alguma situação difícil, seja financeiramente, seja emocionalmente. Então funciona bem
fazer histórias desse tipo com personagens mais vulneráveis. A terceira, o negócio de família, eu vou deixar para resolver conforme eu estiver escrevendo. Vou ter uma ideia ali de encaixar um ou outro do casal vão gerenciar um negócio de família. Eu não sei ainda o propósito disso, mas eu vou deixar para fazer essa definição conforme eu estiver escrevendo a história. Então, por enquanto, eu tenho isso. Vou tentar elaborar uma premissa agora. Então, vamos ver o que que vai sair. Bom, uma premissa bem simples e bem vaga. Eu vou ficar ainda com essa questão da música, que é a busca, né? Esse personagem voltar para buscar um dos dois. Eu vou continuar investindo nisso, mas eu vou mudar um pouco o sentido da coisa, né? Então ficou assim por enquanto. O casal tem seu relacionamento desgastado por conta de dificuldades financeiras. Após uma briga séria, ela passa a sentir uma estranha e ameaçadora presença. Então qual é a minha ideia, né? Os dois brigaram feio na véspera, né, na noite anterior, e no dia seguinte, quando cada um vai seguir a sua vida, ainda vou determinar como, ela começa a ouvir vozes e a ver coisas e tal, e essa presença sobrenatural se oferece para levar o marido embora, já que eles estão brigando, já que ela pode ter, ela pode durante a briga ter desejado que ele morresse. Né? Isso aí fica bem lenda urbana, né? Fica bem esses contos assim de terror que a gente acha pela internet. Então, durante uma briga séria na noite anterior, ela deseja que ele morra, e aí no dia seguinte ela começa a presenciar fenômenos e coisas assim. A gente pode trabalhar com a questão da ameaça iminente, crescente ao longo do dia. Então, sinais de que alguma coisa vai aparecer à noite para levar o marido dela, já que ela pediu por isso. Então, isso seria interessante. E aí, conforme for avançando o dia, ela vai ter indícios cada vez mais sérios de que tem alguma coisa ali preparada para levar o marido dela embora. Então, a dinâmica do conto vai ser bem essa. Eu estou definindo agora: o marido sai de manhã para trabalhar no negócio de família que ele tem, e ela fica sozinha em casa. A gente vai arrumar alguma coisa para ela fazer, a gente vai ter que explicar por que que eles têm dificuldades financeiras. E ela fica remoendo a briga deles e essa aparição, né, fica importunando ela, assustando, vamos dizer assim, a personagem ao longo do dia, até o clímax da história que realmente ele se materializa para poder buscar o marido, como tá ali na imagem, em vez da criancinha, né, seria o marido dela o que iria embora. Não sei se vai funcionar, a gente vai fazer o teste, a gente vai escrevendo, se precisar fazer alguma alteração de percurso, a gente faz. Mas eu vou colar a premissa ali no cantinho. Beleza, só que eu não preciso mais. A gente vai começar a escrever a história agora e vendo como é que ela vai ficar. Pronto, aqui eu já estabeleci a situação inicial. Tem um monte de AA, como eu sempre digo nas outras histórias. Quando eu tenho dúvida sobre alguma coisa, ou tem um detalhe que eu ainda não sei ao certo, eu boto uma AA e sigo em frente. Então o que eu determinei ali? Que eu quero começar o conto com uma frase. E essa frase seria a ameaça, seria aquilo que realmente iria se concretizar no final. Então alguma coisa tipo, eu vou buscar, eu venho buscá-lo. A fala desse tal personagem imaginário, né? Então ali eu quero que comece com essa frase, eu vou pensar em alguma coisa de impacto legal que dê para concretizar no final, e o próximo AA já é o nome dela, que eu tenho que pensar ainda no nome dos dois. Eu estou pensando em nomes ligados ao universo do terror ou do horror. Eu vou pensar em um nome masculino, feminino, mais para frente eu penso, aí eu substituo, né? Então a AA acordou com aquela frase se repetindo em sua mente, em uma voz que não era dela. Aí eu quero uma repetição dessa frase. Aproximou-se da porta do banheiro e teve vontade de dar bom dia ao marido, mas resistiu. Estava determinada a não ceder, até que ele pedisse desculpas. De cabelos molhados e mordendo a escova de dentes, ele não desviou os olhos de seu próprio reflexo no espelho, pois pensava o mesmo. Então eu já estabeleci o cenário da história, né?
começa a história no início do dia e que o casal tá brigado. Então já deu para entender isso. Eu, nesse caso, estou mostrando, não estou contando, né? E eu quero alternar o ponto de vista entre os dois. Eu acho que vai ficar interessante, porque como tem um personagem imaginário, então seria interessante mostrar que um dos dois, no caso ele, não está vendo esse personagem. Então, para isso, eu precisaria realmente entrar na cabeça dos dois. Então, eu vou mostrar ambos os pontos de vista. Então, eu vou pensar um pouquinho aqui em chegar nos nomes dos dois para poder continuar escrevendo, né? Sad voices that call in. Bom, ela poderia se chamar Anna por conta da Anna Gold, uma alusão a Anna Gold, que é uma das últimas mulheres do mundo que foi condenada como bruxa, né, acusada de bruxaria, e ela foi perseguida e morreu por causa disso, isso lá em 1700 e pouco. Então, Anna Gold, né, no caso eu vou pegar só Anna, mais uma vez assim, pouquíssima gente vai fazer essa associação quando estiver lendo o conto, mas para o autor é interessante que os nomes tenham uma certa lógica, né? E ele vai se chamar George, por causa do George Romero, que é um autor de filmes de zumbis, e ele ajudou a definir esse gênero, né? Então, bom nome masculino ligado a suspense e terror, George, né? Então vamos ver aqui como é que a gente pode mudar para colocar o nome dele já nessa frase seguinte, para poder já estabelecer o nome do casal, já que a gente já está estabelecendo a situação deles, né? E eu quero bem que sejam situações espelho, tipo um pouquinho ele, um pouquinho ela, um pouquinho ele, um pouquinho ela, até que o surgimento da figura de oposição apareça e a gente vai dar o desenvolvimento disso. Bom, isso já está definido. Eu vou deixar a frase para pensar mais um pouquinho. Eu quero alguma coisa tipo: eu venho buscá-lo quando a noite surgir, quando a lua surgir. Alguma coisa que tenha um teor de ameaça, né? E ao mesmo tempo que não seja tão direta, que seja uma coisa mais figurativa, né? Então, quando a lua surgir, eu venho buscá-lo, né? Alguma coisa assim para poder. No início, ela vai pensar essa frase que veio no sonho, o que, que tem isso a ver? E conforme o conto passar, ela vai começar a temer, né? Por isso. Ela vai sentir que a coisa é séria e que realmente ele pode vir a morrer, o marido dela pode vir a morrer no final da história, né? Então vamos seguir mais um pouquinho, que a gente precisa saber quem eles são, né? Contar um pouquinho mais do dia deles e por que eles estão em dificuldades financeiras e tudo mais, antes da gente definir as coisas. Pronto, segui um pouquinho mais, já defini a questão da briga, né, que foi a pior que eles já tiveram. E talvez isso explicasse a noite longa e inquieta de ambos. Porque aí eu vou fazer com que ela tenha esquecido o pesadelo para poder a imagem do pesadelo voltar aos poucos durante o dia. Aproveitando que o corredor estava livre, ele trancou-se no quarto para terminar de se arrumar. Então, os dois estão se evitando dentro de casa, né? Ela estava na cozinha, sedenta pela primeira dose de café do dia. Então eu estou começando a dar a movimentação dos dois e eu vou alternar isso com o interior, né? Com as reflexões deles sobre o que está acontecendo, a situação que eles estão vivendo. Vamos tentar falar agora do pesadelo um pouquinho, né? Para começar a desenvolver a chegada do sobrenatural na história. Beleza. Não conseguia lembrar do pesadelo que teve. A cada minuto acordada, os fragmentos remanescentes desfaziam-se como um fino tecido esticado. Agora restava apenas a imagem da janela de seu quarto, aquela frase sem qualquer sentido e um calafrio irracional. Então, né, a frase que está ali entre aspas, que ela vai voltar. A janela do quarto, eu vou botar aqui o pesadelo, na verdade, ela não lembra mais, mas ela avistou uma figura horrorosa, horrível, pela janela durante a noite. E ela está pensando que isso é um pesadelo, né? E o calafrio irracional, que é a mensagem que ela ainda não entendeu.
Já empunhando sua xícara, Ana abriu a porta dos fundos e encarou o quintal mal cuidado, em total desarmonia com os gramados das casas do. Aí eu preciso pensar num nome, né, para esse lugar, tipo um condomínio ou um bairro, né? Recanto, né? Em total desarmonia com os gramados das casas do Recanto. Que agora eu vou dizer que eles realmente não tinham condições de morar ali, né? Talvez eles tenham se mudado para lá já sem poder e um dos dois perdeu o emprego. No caso, ele tem um negócio de família, então ela perdeu o emprego. Então eu vou determinar o que ela faz, né? O que ela fazia, e ela perdeu o emprego e realmente por isso eles começaram a ter dificuldades financeiras. Então, a gente está começando a determinar a situação, né? Definir melhor as coisas. E agora eu vou falar da diferença deles e das outras famílias, das outras casas, dos vizinhos, né? E de repente a gente já vai dizendo que ela foi demitida e por isso que a situação piorou muito, né? Vou botar um demais aqui, ó. Das demais casas do Recanto. Alguns meses antes, os olhares e fofocas dos vizinhos sobre aquele desleixo a incomodariam, mas seus problemas agora eram outros. Encheu os pulmões na esperança de que o ar limpo da manhã renovasse seu ânimo. Então agora eu estou no interior da Ana, né? Eu já decidi isso, que eu vou priorizar mais o ponto de vista dela mesmo, que é necessário para a dinâmica da história, né? Então vamos tirar o George de casa agora para a gente continuar com as reflexões dela. Pronto, Jorge terminou de abotoar a camisa, já caminhando para a porta, ansioso por trocar aquele silêncio desconfortável pela cacofonia das máquinas no trabalho. Então, ele trabalha com máquinas, tem que ser um trabalho simples, né, para poder dar a ideia de que eles estão morando num lugar de uma condição social que não é a deles. Então, eu pensei tipo uma oficina. Ele tem uma oficina com o irmão. Pronto. Isso é o negócio de família, né? Então a gente já definiu agora o terceiro item. Então vamos seguir, voltar para Ana agora, para poder a gente começar a fazer os primeiros eventos sobrenaturais acontecendo. Numa história sobrenatural, os acontecimentos têm que obedecer um crescendo, né? Desde o personagem pensar que ele tá doido, que não tá acontecendo nada daquilo, até realmente ele acreditar na ameaça. É interessante mostrar o vínculo emocional dos dois, que eles estão brigando por causa da dificuldade financeira, como a gente estabeleceu, mas eles se amam, né? Então isso tem que ficar claro na história, principalmente ela, né? A mágoa dela e o que ela falou na noite anterior, ela agora já mostrou no início isso, até eu fiz inconscientemente, mas eles estão meio ressentidos, mas naquela tipo assim, vamos dar um jeito, né? Vamos contornar isso, se é da boca para fora só. Essa briga não é para separação e tudo mais. Por quê? Porque se eles não tivessem mais se amando, no final da história, quando a ameaça viesse para realmente levar o marido dela, não teria a gravidade que a gente espera para a história, né? O leitor não iria torcer pelos dois se eles não tivessem arrependidos e querendo ficar juntos, né? E se importassem um com o outro. E agora a gente tem que explicar o que ela fazia também da vida. Então, normalmente ela também estaria de saída. Isso se não tivesse sido demitida da universidade meses atrás. Nunca se preocuparam em guardar dinheiro. Ao contrário, mudaram-se para o Recanto, lugar claramente feito para pessoas de padrão de vida superior. Foram polidamente excluídos de qualquer atividade social, tão logo os vizinhos souberam que George tocava uma pequena oficina com o irmão e ela dava aulas para viver. E agora nem isso.
apesar da irresponsabilidade do casal com dinheiro, né, mostrar que eles são pessoas estigmatizadas, pessoas vítimas de preconceito ali. Isso aí contribui para aumentar o laço do casal com o leitor, né? Isso aqui dá deixa para a gente começar a falar da falta de dinheiro. Vamos definir também o que que a Ana faz agora, né? Que ela não pode ficar só em casa à toa. Então, de repente, se ela dava aula e ela foi demitida, ela pode dar palestras agora, ela pode falar nos lugares, né? Então, de repente é isso. De repente ela tem uma apresentação importante, alguma coisa assim para fazer, porque ela precisa ficar se ocupando em casa nesse período em que ela vai ser assombrada, né? Por assim dizer. Então vamos lá, tem que também aprofundar um pouquinho mais o envolvimento emocional dos dois. E aí a gente começa com os eventos sobrenaturais. Após a demissão de Ana, tudo ficou mais difícil. A falta de dinheiro começou a motivar brigas cada vez mais sérias e frequentes. Ambos concordavam que era preciso deixar aquela confortável casa, mas não entravam em consenso sobre o novo endereço. Aliás, conforme as semanas passavam, entravam em consenso a respeito de cada vez menos coisas. Agora então a gente vai partir para o estudo da Ana, né? A Ana vai estar estudando, se preparando para dar essa palestra no final do dia, mas também essa palestra dela, essa vida de dar palestra não pode ser uma coisa muito promissora, né? Porque senão o problema da falta de dinheiro não existiria. Então tem que ser algo que ela está fazendo mais para não ficar parada. Ana procurou se animar e tirar da cabeça sua situação. Ainda lhe restavam suas palestras, que até o momento mais serviam para vender alguns exemplares do livro que publicou por conta própria e que na época quase a levou à falência. Naquela noite, porém, falaria o presidente da Comissão de Cultura da cidade. Era uma boa oportunidade para... Não sabia ao certo. Talvez surgisse uma proposta, um projeto, algo que pudesse ao menos mantê-lo ocupado enquanto as coisas não melhorassem. Então, como eu estava falando, é deixar a situação dela mal resolvida, né? Uma coisa indefinida. Ela só está fazendo as coisas para não ficar parada mesmo. É, a questão dela já ter tentado publicar um livro por conta própria é compatível com a profissão dela de professora universitária, né? E de publicar por conta própria e quase ir à falência, porque o perfil deles é de não ter dinheiro guardado nem nada, né? Então agora a gente pode explicitar que ela realmente está arrependida da briga e que ela realmente vê o marido com carinho ainda. Então vamos ver, vamos introduzir uma situação em que ela possa demonstrar isso. Vamos ver aqui como é que pode ficar. Então aqui, após muito pensar, eu cheguei na frase que será: quando a próxima lua surgir, ele irá embora para sempre. Que é a frase que ela vai ter acordado pensando nela, né? E agora não faz sentido, mas na verdade é a frase da tal entidade que soprou no ouvido dela isso, né? E agora é o primeiro evento sobrenatural, o primeiro evento fora do normal, que ela vai ler essa frase na ficha da palestra que ela está estudando, sem essa frase estar escrita lá, lógico. Então eu vou colar já isso aqui em cima. Não sei se é a frase definitiva, mas por enquanto
é o que eu preciso, que ela vai, ou o leitor não vai entender nada quando ler isso em princípio, e no final, né, essa frase vai ficar mais clara, que é o ser dizendo que quando a próxima lua surgir, ele irá embora para sempre. Ele quem? O marido, né? Então vamos colar isso aqui e aqui. Beleza. Então ficou assim o último trechinho lá. Ela não sabia ao certo se Jorge iria dessa vez. Ele sempre ia. Vê-lo na plateia lhe dava forças para realizar o trabalho. Pegou a pilha de fichas que deixara sobre a mesa e começou a repassar mentalmente sua fala. Excelentíssimo senhor presidente, quando a próxima lua surgir, ele irá embora para sempre. É claro que não é isso que está escrito, como eu tinha falado. Então é aquele momento em que as coisas começam a ficar estranhas, né? Essa história continua no próximo vídeo. E enquanto isso, se você ainda não viu, aqui do lado tem a playlist com os exercícios realizados até agora. Era isso para o vídeo de hoje. Abraços e até a próxima!